Maurício, agora eu vou acabar essa sua missão de tentar salvar o mundo. Ha! Você nunca vai me impedir. Não é uma boa hora pra dizer isso, mas eu não tenho um plano. Deus, alguma ideia? Temos que achar o ponto fraco. Eu sugiro a virilha. Quê? Não! Não! Normalmente sim. A virilha é o ponto fraco. Para de falar virilha! Amy! Sonic, por onde andou? Resolvendo umas coisinhas. Que tal mísseis, ouriço? Amy, vem com a gente, porque aí vai explodir. Ai, onde será que o Sonic tá? Ah, não! Amy, toma mais cuidado com a nossa única pista. Tá certo, me desculpa. Boa pegada, Big. Froggy. Chocolate. Ei, galera, se anime. Nós vamos encontrar eles. Sem essa de ficarmos aqui parados. Qual é? Vamos nessa. Beleza. Não, dá-me! Nossa! Me deixa sair daqui! Ai, de que adianta? Sonic, se puder, por favor, venha rápido! Não! Não é possível! Sou errada! Você não é igual aos outros robôs. Estamos feitos agora! Amy, você tá bem? Finalmente se encontrei e os outros precisam dar. Gente, quem irá fazer ela voltar ao céu? Eu seria ideal! Não, na verdade eu. Os passarinhos precisam ser livres como eu fui. E também eu só sou um. Mero Bobo Rocha, eu te amo, Rose.